vai ser um projeto absolutamente polissêmico e polifônico, né? Duas palavras que são muito caras à arte e, sobretudo, à literatura, que a gente vai falar muito. Para mim é tão forte esse movimento pendular de atração que eu tenho entre arte e ciência, entre a imaginação e a racionalidade, entre a exatidão e a liberdade total, sem coisas, enfim. Lutas por esse encontro e desejo que esse projeto vá de vento em popa por muito tempo, com muita consistência. E é com grande satisfação que damos início, então, à nossa primeira mesa deste evento, a visibilidade ou invisibilidade das mulheres nas ciências. De Marie Curie, star de la science. En évoquant la carrière de Marie Curie, je voudrais vous livrer quelques réflexions sur l'étrange destin posthume des femmes de science qui ont réussi à s'imposer et conquis la renommée. Qu'est-ce qu'il en coûte d'être une star scientifique, une femme célèbre, dans un monde très masculin, c'est-à-dire un monde qui est dominé par les hommes? Also, was ich gelernt habe von anderen Frauen, was andere Frauen mir gegeben haben, aber ich ihnen auch, glaube ich, geben konnte, ob es Studentinnen waren oder Kolleginnen. Ich glaube, die Tatsache, dass Frauen zusammenhalten und voneinander profitieren, ist enorm wichtig. Das ist das A und O an Kampfes. Precisa de políticas públicas para a ciência e tecnologia, mas também precisa de políticas públicas de gênero, de forma transversal. Fala de arte e ciência, a gente está falando de uma relação também não tão clara entre realidade e ficção. Ele não está na história em si, na invenção em si da personagem, mas o elemento fantástico está exatamente no dado mais real, né? Eu não teria capacidade ficcional para inventar um campo feito de cupinzeiros iluminados, e isso acontece de verdade. Nesse evento, que é uma transmissão que vai mostrar que precisamos muita criatividade para reinventar o mundo, tendo em mente o que está por vir. Une documentation a lu tous les récits d'explorateurs et donc il est très réaliste. Il a inventé le roman de la science. Le grand Émile Zola dira de Jules Verne bien des années plus tard. Il écrira « Monsieur Jules Verne met la science en drame ». Chez Jules Verne, la science devient un élément dramatique. Je pense que nous sommes tous de cette climat-crise ausgesetzt. Nous alle erleben diese Bedrohung. Et je pense que die meisten von uns erleben eben damit einhergehende Gefühle von Ohnmacht und Angst und Wut, und das macht was mit uns. Und deswegen finde ich so eine emotionale Auseinandersetzung mit dem Thema sehr wichtig. Und das ist was, das glaube ich nur die Kunst und die Literatur so wirklich kann. Essa vontade de querer mais, de querer tudo, de fazer tudo, de sugar a nossa mãe terra
está comprometendo não só nossas vidas como povos indígenas, mas também a vida da população do nosso planeta. Mas, de qualquer maneira, é uma jangada que nos transportou, né? E a gente teve, de fato, Gustavo fez uma observação brilhante, né? A gente fez uma experiência de conhecimento, de contato com as coisas através de um deslocamento simbólico, né? E com vagar. Foram 4 encontros que a gente está falando da jangada. Sua filmografia inclui filmes como Dr. Mabuse, A Morte Cansada, M e, é claro, Metrópolis, o primeiro filme reconhecido como Patrimônio Intelectual da Humanidade pela Unesco. Dans Coruscant, quand j'ai commencé à travailler comme géographe et comme aussi d'un certain côté sociologue urbain, c'est que il y avait un modèle qui s'imposait et ce modèle c'était déjà Metropolis. Metropolis est partout dans Coruscant, même si ce n'est jamais dit, et c'est l'exemple, le modèle urbain qui est pris, notamment, par exemple, pour la verticalité de la ville et pour les segmentations sociales et spatiales qui la caractérisent. Heinrich Kley war eben auch einer der ganz großen Einflüsse auf Walt Disney, der Metropolis sehr, sehr geliebt hat, und seinen Zeichnern, sowohl die Zeichnung Heinrich Kleis als auch Fritz Langs Film zu Studienzwecken gerne überließ. Das sind aus Schneewittchen und den sieben Zwergen. Und wenn wir genauer gucken, haben die Zeichner das Gesicht von Brigitte Helm tatsächlich bei dieser Szene rotoskopiert. Sie haben es durchgepaust. Historiadores reconhecem como essas criações não apenas são expressões artísticas e culturais, mas elementos fundamentais no desenvolvimento das ideias, das práticas e dos artefatos, né? Mas mesmo assim, o contraponto da ciência com a narrativa utópica é elucidativo, né? A ciência procura ser realista e a arte não. Então, de uma forma geral, a perspectiva científica adota o princípio da realidade. Isso significa não se deixar levar pela imaginação. A imaginação é vista como um perigo, a menos que seja muito bem controlada. Interessante fazer essa discussão da ciência com a arte também a partir do Johannes Kepler. E, né, particularmente, o trabalho que ele tem, enfim, entre tantas coisas que a gente vai ouvir nessa tarde de hoje, é um trabalho muito interessante, muito peculiar sobre o olho, né, e que teve também uma influência na arte holandesa do século XVII. É uma arte muito descritiva, onde o ver, né, observar o mundo natural era algo muito importante. Sondern in diesem Haus hat auch im Jahre 1618 eben das gerade dritte erwähnte Keplersche Gesetz entdeckt. Geschichtsschreibung wird Kepler oft in den Schatten von Galilei, Brahe und Newton gestellt. Folgende Aufzählungen seiner Firsts, ich meine damit, wo er der Erste war, sind auch heute und heute auch noch gültig sind, soll belegen, dass er zu Recht als einer der wichtigsten Universalgelehrten im letzten Jahrtausend bezeichnet werden darf.
né, que esse dito ele tem uma contrapartida, ele é uma contrapartida extremamente importante, né, que é exatamente a ciência e os homens de ciência abrirem espaços e portas para a literatura, dar um mergulho, né, naquilo que é o trabalho e a reflexão desses pensadores, realizadores dessa época, pode nos ajudar muito, né, a entender e a praticar uma arte, uma cultura, né, mais efetiva, mais transformadora, mais impactante, né, para o tempo de agora. Né? Inclusive uma ciência, né, também.